Campinha cupom. Apoio do policiamento. QTH, canal de Vespucci. QTH, Aeroporto Internacional de Los Santos. Positivo, cupom. Guarnições em patrulhamento. Bateu o veículo, cupom. Binote, cupom, QSL. Indivíduo desembarcou, está a pé, positivo. Tá achando que vai aonde? Code 4.
Hipnótico bom, hipnótico positivo. Sem movimentos bruscos. Positivo e operar. Attention, this is dispatch. All units, code 4. No further units required. Apple Sam.